Ele não tá aqui. Por que ele não tá aqui? Porque eu coloquei ele aqui, ó. Agora só com sombra. Pronto. Agora eu posso sombra. Agora você diz, mas cadê o plástico? Eu sei que todas as pessoas que estão aqui estão se interrogando, cadê o plástico? De onde eu tiro ele? Eu coloco. Foi só uma demonstração do meu trabalho. Quero agradecer a todos que estão aqui presentes.